Moto tomada de assalto é recuperada pela equipe da Força Tática do 17º Batalhão da Polícia Militar. Primeiramente, a vítima procurou o quartel através do telefone, ligou para o quartel, para o Copom, e o Copom nos informou que nós estávamos de serviço hoje, e ela nos repassou através de rádio, certo? Nós locamos até o local e ela indicou que tem rastreio na moto e ela foi tomada de assalto. Aí nós saímos. E o rastreio estava dando na direção de Timbiras. Pedimos o apoio do pessoal de Timbiras, certo? E deram o apoio, nós chegamos e pegamos os mesmos. A moto foi tomada de assalto na rua Marcos Rocha, na região da Trizidela. Dois indivíduos chegaram em uma motocicleta, se aproximaram da vítima e anunciaram o assalto com o uso de uma arma de fogo. Eles tomaram a moto da vítima e em apenas 20 minutos a moto já foi recuperada. Devido a um serviço de rastreamento do veículo que informou a localização para a proprietária, que acionou a Polícia Militar. Os jovens que levaram a motocicleta da moça, em menos de 20 minutos, já estavam chegando na cidade de Timbiras. Eu estava na casa da minha amiga, a gente ia sair para comer uma pizza, que ela está completando o ano. Quando a gente foi sair na porta para subir na moto, chegaram três rapazes em cima de uma Bros, o de trás pulou com a arma apontando para mim, anunciando que era um assalto. Eu tentei passar o celular para ele, ele estava de olho na moto, eu joguei a chave e a gente entrou desesperado, correndo dentro de casa. O irmão dela apareceu e ele ainda apontou a arma para ele, pedindo dinheiro. Tudo, ele dizendo que não tinha e eles pegaram a moto e saíram. Ele mandou ele entrar, senão ele ia atirar a gente. Sua moto tem um equipamento, né, de rastreio? Tem. Foi rápido, questão de 20 minutos, 15 a 20 minutos. Eu acionei a polícia e acionei o dono do rastreador, do rastreamento. Onde que ela estava já? Ela já estava chegando em Timbiras. Rápido, né? Foi. Também a ação da polícia foi rápida nesse caso? Também. Entrei em contato, aí já o menino também do rastreamento entrou em contato com o policial que estava lá em Timbiras. Já eles ficaram aguardando ele lá, porque ele já estava pegando direto para ir para lá, para Timbiras. A estrada. Os dois estavam armados ou só um deles? Só um, que desceu com a arma apontando para mim. Muito medo, muito pânico no momento. Pânico de perder, minha vida, ele tirar a vida das crianças, que eles não respeitaram nem as crianças, que tinha uma criança de 3 anos, outra de 4 e outra de 9. As crianças ficaram desesperadas. E no momento só passou, eu fiquei com medo mesmo, foi só de perder minha vida. Eu entreguei a moto para eles e pedi para eles levar. Ainda está muito nervosa? Né? Demais. Demais, demais. Sensação de ter uma arma apontada para a cabeça, meu Deus do céu. E agora também a recompensa, né? De ter sua moto já com você, já está aqui na delegacia. Estou muito feliz. É uma mistura, né? Felicidade, medo, meu Deus do céu. Mas graças a Deus tem rastreamento e eu aconselho, gente, você que tem a moto, de vocês. Coloque um rastreador. A motocicleta Honda Pop de cor branca foi recuperada na posse dos capturados, um menor de idade e um maior, identificado como Aurizenildon da Silva de Menezes, de 29 anos. E com eles foi encontrada a arma de fogo usada no assalto, com duas munições. Os dois elementos foram apresentados na Delegacia de Polícia Civil da cidade de Caxias. Nós também estávamos próximos, quando foi acionado, nós deslocamos até a vítima e a vítima relatou. Tem a participação de um menor nesse caso? Sim, tem um menor no meio. E foi com arma de fogo que deram a prática do delito. A vítima reconheceu com quem estava a arma? Era maior ou era maior? Era o maior que se encontrava. Segundo a vítima, disse que era o maior que apontou a arma para ela. A vítima também falou que haviam crianças, né, na hora da abordagem desses elementos. Perfeitamente. Agora, esses daí são conhecidos? É, o pessoal de Timbiras conhece eles, certo? Já tem participação em assalto. Já passando assim desse horário, 18 horas, a guarnição agora vai se dirigir para Caxias? Nós estamos deslocando para Caxias agora para entregar ele lá no plantão. Rápida a ação da Polícia Militar, da Força Tática. Perfeitamente.